E aí, gurizada pelona, sejam todos bem-vindos ao canal Dicas do Sargento. Hoje, pessoal, o primeiro vídeo, Gonçalo, aqui ó, o Antônio que tá na conta Gonçalo, primeiro vídeo do PS4, mano, de traje. Gurizada pelona, tá aqui comigo o Zika Vírus do Morte, não é o Morte do Oni, mas é o Morte aqui do PS4, não é o mesmo, mas dá um salve aí, Zika. Salve, rapaziada. Também tá o Thales Badan, dá um salve aí, mano. Salve, pela pelona. Tá o Joab e Joel, igualzinho, hein? É, dá um salve aí, mano. E aí, galera, beleza? E também está aqui o Gajo, né? Antônio, que está na conta, Gonçalo Soares, direto do Portugal, amigo de Cristiano Ronaldo. Dá um salve aí, mano. Salve, gurizada. É, isso aí. Gurizada, pra fazer esse traje, precisa pegar um colete raro que tem aqui nessa missão, Duro de Viver, qualquer uma delas, ok? Mas antes disso, você tem que ir em estilo, em traje de corrida e deixar nenhum, tá, gurizada? Antes de entrar no serviço pra poder pegar, valeu? Eu vou começar aqui, gurizada, vamos que vamos. O pessoal reclama que o sargento fala muito, que os vídeos de traje do sargento é comprido. Hoje nós vamos fazer na correria aqui, gurizada. Muito obrigado a todos por estar ajudando aí, primeiro vídeo de traje do canal. Gurizada, esse colete não tem como pegar no Oni, valeu? Não tem por quê? Porque você tem que bugar ele. E no Oni tem que cair pra uma atividade e não dá tempo, ok? Valeu, gurizada, vamos entrar aqui, vou bugar rapidinho. Vamos que vamos, gurizada. Tem que estar nessa equipe aqui, tá? Na equipe 2, equipe 1 não pega, ok? Tem que estar nessa equipe pra poder pegar o verde, que é o que a gente quer, gurizada. Vamos lá, vamos começar. Gurizada, pelona, primeiro trajezinho aqui do Play 4 pra vocês. Talismã, o Joel, o Antônio me ajudando aqui, gurizada. Pessoal do Play 4 sempre unido, sempre junto, sempre preparado aqui pra ajudar o sargento. Vamos lá, gurizada, fazer um traje da hora. A primeira parte do traje é bugar esse colete que não tem como pegar no Oni, cara. Não tem, infelizmente. Chora, bebê, não tem como. Já tô com ele, ó. Já tô com ele. Eu vou fazer o seguinte, eu vou aqui em estilo, ok? Eu vou em traje de corrida, boto qualquer um. Volto, eu vou aqui, ó, em restauração, boto 10 segundos, eu fico clicando no restauração aqui, ó. 10 segundos clicando no restauração. E agora o que é que eu faço? Eu vou no botão PS, eu vou aqui, ó, no... Espera carregar aqui, gurizada. Eu vou aqui no YouTube ou Netflix, ok? E vai pedir aqui, ó, pra cancelar, suspender o aplicativo, ok? Suspender o aplicativo, gurizada, é só voltar pra sessão e vai nascer com traje, valeu? Gurizada, eu vou voltar pra segunda parte do vídeo, vou dar um cortezinho. Quando eu voltar pra sessão, eu volto com vocês já já. Pode ser, gurizada? Tamo junto sempre, é isso daí, gurizada! Gurizada pelona! Voltando aqui pra sessão, velho. O pessoal tá se matando lá, velho. Tá treinando. Eu cheguei aqui na loja, tá aqui, ó. Depois de fazer aquele, né? A gente tá dentro do serviço lá, veste esse traje aqui, né? Na hora que o cara é o alvo, ok? Vai no menu interação lá, vai em estilo. É, vai em traje de corrida e coloca qualquer um, né? Depois vai lá na restauração, bota, fica tocando pro lado 10 vezes aí. E tá aqui, ó. É, vai no Netflix ou YouTube, que vai pedir pra suspender o GTA, você suspende, volta pro GTA e vai dar uma mensagem de erro, você cai na sessão com o traje da missão aqui, velho. Tá aqui, vamos mudar esse traje aqui, não sei se o pessoal vai vir pra cá, vai seguir se matando lá, velho. Gurizada tá aqui ainda comigo, valeu, valeu, vamos lá. Gurizada, a primeira coisa, vamos lá, eu vou fazer um trajezinho camuflado aqui, pode ser, o Antônio, trajezinho camuflado, da hora. Deixa eu achar as calças aqui, mano. Onde é que fica a calça? Blusa. Onde é que é calça aqui nessa loja? Uma loja mais perdida aqui, mano. Aqui, a calça é aqui, velho. Vamos lá. Calças. Vamos lá. Calças. Gurizada, eu vou em legs aqui pra ficar... Como é traje feminino, eu gosto de uma leg, né? Legzinha. Fica suave, fica bonitinho. Tem várias legs aqui pra ficar bem gostosinha aqui. Nossa, apelão, que na realidade é apelona. Vou colocar essa camuflada aqui pra ficar um traje camufladão aí, valeu? Sai da frente, Thales, seu noia. Gurizada, vou chegar aqui em sapatos, ok? É, vamos lá, em sapatos aqui, velho, vamos lá. Gurizada, eu vou colocar em tênis esportivos, ok? E vou colocar um verdinho aqui, ó, tá? Tem verdinho, tem todas essas cores aqui, ó. Esse verdinho aqui é da hora, cara. Também tem tênis de skate também, gurizada. Se vocês preferirem, que também fica bem da hora aqui, ó. Tênisinho de skate, ó. Acho que tem até um camuflado aqui na parada, mano. Deixa eu dar uma olhada aqui. Verdinho, babau. Também fica legal aqui, ó. Tênisinho de skate, ó. Verde, ó. Verde oliva. Fica legal, vou botar esse aqui, mano. Valeu. Gurizada,
É, blusa, cara, eu vou deixar sem braço pra destacar o nosso colete aqui, velho. Eu vou deixar sem braço embaixo. Quer dizer, sem, né? Eu vou colocar em blusas aqui, ó. Deixa eu procurar aqui. Eu tô em chapéus, mano, pela madrugada. Aqui, ó, blusas. Aí eu vou em... Vamos lá. Roupas, camisetas. Vou colocar a camiseta camuflada por baixo, mano, pra combinar com o nosso traje e ficar com o braço assim nu, cara. Braço sem nada, só com as tatuagens da nossa apelão aqui, a conta do PS4 que estamos upando. Ela aqui, ó, que show, combina. Fechou, olha aqui, gurizada. Dá uma olhada aqui, Joab. Tá ficando legal ou não? Ah, ficou bonito, mano. Bora, vamos chegar aqui. Vamos nas luvas aqui agora, gurizada. Vamos colocar umas luvas aqui, ó. Umas luvas que combine aí, gurizada. Vamos lá, vamos ver uma luvinha que combina aqui com o traje, velho. Ó, essa camuflada pincelada aqui, ó, fica da hora, combina também. Tem vários modelos aqui que vocês podem escolher, velho. Mas eu vou ficar com a pincelada. É aqui mesmo, gurizada. Pincelada. Vou em braceletes, cara. Dá pra botar esse marronzinho que combina mais, ó, esse marronzinho claro aqui, ó. Esse canela, ok. O pessoal gosta que eu sempre boto com spins, mas hoje eu vou mudar, velho. Vou botar assim pra combinar mais com o traje. Fica show. Gurizada, tá quase pronto o nosso traje aqui, ó. Ah, falta um detalhe, né, cara? O comando que domina aqui, ó. Vou colocar o emblema do comando nas costas. Olha como fica aqui, ó, o emblema do nosso comando. Valeu! Gurizada, vou salvar ele assim, ó. Não está pronto ainda. Falta algumas modificações aqui pra ficar da hora. Vou deixar com esse nome aqui mesmo, gurizada. E vamos lá pra praia, gurizada. Vamos comigo? Bora, vamos terminar esse traje aqui. Gurizada, aproveitando que o nosso amigo Antônio, que é de Portugal, tá aqui, eu queria mandar um abraço especial pra todo o povo de Portugal que assiste o canal. E não são poucos, velho. Não são poucos, tá? É muita gente de Portugal que curte o canal Dicas do Sargento. Valeu, pra mim é um orgulho aí. Também estar na Europa, né, o Antônio? Claro, tamo junto sempre. Gurizada, tem muita gente, não é só o Antônio, tá? Muita gente pede salve, tá? Direto nos comentários, manda salve pra Portugal. E, cara, pra mim é um orgulho aí. E agora tá com um representante português aqui, que é o nosso grande amigo aí, o nosso grande amigo Antônio, que tá na conta Gonçalo aqui, já que, pô, infelizmente no PS4 não tem como mudar a tag, né, cara? A gamer tag, que nem no Xbox One. Gurizada, máscara, eu vou colocar uma camuflada aqui, ó. Cara, é bem raiz, cara. O colete, ele é moderno, ele é da nova DLC, mas a máscara, eu vou colocar uma máscara bem raiz aqui, ó. Que é a máscara de crime, ok? Que é bem raiz, bem do início do GTA, mano. Bem coisa, bem traje raiz mesmo, valeu? E vou colocar essa camuflada aqui, ó, que tem tudo a ver com o traje, mano. Tem tudo a ver com o nosso traje. Vou salvar ela aqui, ó. Vou salvar ela, ok? Gurizada, vamos fazer um traje raiz aqui, mano. Vamos lá. É isso aí. Agora vamos fazer aquele glitchzinho do telescópio lá, gurizada. Vamos que vamos. E vamos terminar nosso traje. Vamos lá. Gurizada, quiser falar algum recado, mandar algum salve, é só aproveita aí, gurizada. Nossa, aproveita aí pra falar. Vocês estão tudo quietinho. Ninguém fala porra nenhuma. Eu queria mandar um salve pro meu irmão aí, Joel. Pô, grande abraço aí pro teu irmão Joel, mano. Vamos lá. Ups! Oi. Ó, eu queria mandar um salve pro meu sobrinho, sabe? Manda um salve pra ele, mano. Isso aí. Tamo junto. Gurizada, eu vou fazer o glitchzinho do telescópio aqui, velho. Não foi de primeira. Não foi de primeira. Volta. Vamos lá. No Play 4 eu nubo mais ainda, mano. No Xbox One eu já erro pra caceta, velho. Aí, ó. Ih, cara, liguei coisa tudo errado. Esse controlezinho aqui é Freud, mano. Vamos lá. Não me atrapalha aí, velho. Ai, cara. Não deu. Pera aí, cara. Vamos lá. Tá uma zoeira aqui, mano. Vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Ei, caceta. Olha aí, ó. Vamos lá. Ei, como eu apanho pra isso aqui, mano. Esse controle. Bora, vamos lá. Eu tô apanhando aqui, cara. Vamos fazer o glitch. Quando você parar de correr, você já segura. É o touchpad, que ele vai na hora. Aí, agora foi, gurizada. Ih, não foi nada, mano. Ah. Minha nossa, mano. Bora, vamos lá. Vai de lado. Aí, falei? Ah, ô louco, como assim? Ô louco, mano. Bora, vamos lá, vai dar certo. Vai dar tudo certo, vamos lá. Agora foi! Agora foi, gurizada. Gurizada, agora eu vou em estilo. Eu vou em acessórios. Eu vou em capacete. E vou colocar
cara, eu vou colocar o capacete raiz aqui, balístico floresta, cara. E óculos, cara, eu vou colocar um óculos esportivo aqui, mano. Ó, aqui, ó, vou colocar um óculos esportivo marrom aqui pra combinar, pra não ficar tão verde, valeu? E vou sair do telescópio e tá aqui nosso trajezinho, primeiro traje feito aqui no canal do PS4, cruzado. O que vocês acharam do traje aqui, ó? Trajezinho pesado, tri-hard, valeu? Dá uma olhada aqui, ó. Que da hora. Gurizada, esse colete aqui só dá pra pegar no PS4, mano. Só dá pra pegar no PS4, tá? Porque no PS4 é rapidinho pra fazer o glitch lá, cara. Quer entrar em qualquer... no YouTube, no Netflix e já cai pra atividade direto. E no Xbox One, cara, pra cair pra atividade é mais de um minuto. É um minuto e meio, dois minutos aí. E quando você vai cair, você já... E aquele traje, ele fica pouco... Ele fica um minuto só no personagem, no meio do serviço, então... Esse colete é raro, velho, e, cara, só tá dando pra pegar aqui no Play 4. Gurizada Pelona, muito obrigado a todos, ok? Obrigado pela presença aqui, gurizada. Obrigado por ter ajudado o Sargento a fazer esse traje da hora pra vocês. Gurizada Pelona, grande abraço a todos e até a próxima com mais um vídeo do canal Dica do Sargento. Vai! Ah, eu fui rápido, hein? O pessoal já sabe, Play 4, o pessoal do Play 4 já sabe. Só que no Xbox One o pessoal já tá esperto, velho. Gurizada Pelona, tamo sempre junto. Obrigado, obrigado ao Joab. Obrigado também aí ao nosso amigo Antônio, cara. Obrigado ao nosso amigo Thales. Tamo junto, gurizada. Esqueci de alguém. O Zika Vírus, mano. Obrigado, mano. Tamo junto. Valeu, gurizada. Dá um tchau aí pra todo mundo, seus mal educados. Tchau, Pelona. Tchau, galera. Deixa o like, hein. Deixa o like. Valeu, gurizada. LSGT, Dica do Sargento. LSGT, ensinando todos iniciantes. Oi!